E aí, jovens aventureiros, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiros, estou saindo aqui de Banabuiú. O cara que entra para a esquerda com a seta ligada para a direita. Eu sei que é normal, às vezes a gente esquece. Mas dentro da cidade o cara não pode esquecer não, né? Está entrando em rua, saindo de rua. Aí tá andando na moto, tudo muito tranquilo. Vamos nós. Juazeiro do Norte, camarada deve estar indo para Juazeiro agora. É, eu também estou com um lado. A bunda deve estar doendo com um lado. É isso aí, aventureiro. Todos vamos saindo aqui de Banabuiú. É, rapaz, ainda continua muito seco. Hoje quinta-feira. Hoje é 9, acho que é 9 de outubro. 2019. E aí, ali era o filho da Neide, o Igor. Estou andando muito tempo na Branca de Neve. Fui buzinar pra ele, apertei o pisca. Porque é o contrário. E é mais em cima. E é mais embaixo. Isso aí, eu vou dar um. Vamos já chegar aqui no Barraia do Açúdio. Vamos ver como é que tá o açude hoje. Seco, olha como é que tá isso aqui. Tá muito seco. Mas estamos próximos das águas, estamos próximos. Começar uma chuvinha. É, rapaz. Olha o açude de Banabuiú. Parado, pescadores ali, tem um barco saindo. É isso aí. Cachorro! Tem umas áreas que é verde, é onde tem água. Mas é isso aí, aventureiro! Puxa aí! Uou! Agora 8h43 da manhã! Morada Nova 77, Jaguaretamba 105, Fortaleza 228. Nós estamos na CE266, rodovia Raimundo Lucas de Brito. É esse! Estamos aqui no KM, se eu não me engano, 128. Logo aqui na frente tem uma placa, dá pra gente ver.
morro ali tem uma placa. Se eu não me engano, lá é 127. Deixa ele ir. Deixa ele passar por mim mesmo. Ah, pô, a placa aqui é pro outro lado contrário, ó. É, não dá pra ver direito. Eu não vou diminuir pra ver a placa. Na frente tem outro sem fazer. Tem a matemática, é só aumentar dois, sabe? Não é não? Por que eu vou parar? Aventureiros, pé de caju. Isso aqui teve uma época, aventureiro, que eu passava aqui, todo eu pegava os cajuzinhos. Pedia o cara aqui. Aqui hoje não vou nem pedir não. Fazer uma filmagem aqui de leve. Eu tenho lá em casa umas castanhas dele. Tem aqui uns dois cajuzinhos. Aquele tá muito alto. Vou pegar não. É isso aí. Aqui ele deixou pegar ali, das duas vezes deixou, né? Isso aí agora.
Então, aventureiro. Peguei só dois caju. Mas quando eu vinha da próxima vez, eu vou passar aqui e vou trazer as castanhas dele. É. Ele tem umas castanhas do ano passado. Porque eu fazia assim, ó. Eu vinha, passava aí, um dia eu pedi pra pegar os caju ali. Ele falou que os caju não era dele. Eu vou deixar o vídeo aqui, o encarte aqui em cima aqui. Aí ele falou, mas pra que que era? Você, não, era pra comer mesmo, é só pra comer. Não, você não pra comer, pega aqui dos meus. Pode entrar aqui. Aí eu entrei, ó, aqui tem um vermelho, ó, é baixinho. Eu fui e entrei. Peguei. Ó, cheinho. Tá de parar, viu? Da outra vez eu venho com sacolinha do jeito. Ó, cheio. Aí pronto, eu pegava os caju, levava, chupava os caju e trazia as castanhas. Porque pra eles o interessante era a castanha. Aí trazia as castanhas e entregava pra eles. Aí ele me dava mais caju. Aí eu ia, quando eu voltava, eu trazia as castanhas de novo e me dava mais caju. E assim, aí acabou a época dos caju e eu fiquei lá em casa com umas castanhas dele. Já tá empendurado na sacola. Quando eu vim aí agora, eu vou trazer. É isso aí. Viu, Panabuiú? Temporada Jasque Aventuras, família sobre rodas.